todo dia contam história. Histórias de superação ou de emoção. Histórias de muito trabalho. Em todos os lugares por onde passamos, a gente escreve a nossa história. A vida é feita dessas linhas que registramos todos os dias. É a nossa biografia. Está nas marcas que deixamos. E nas presenças que sentimos. Privilégio mesmo, escrever não só a história da sua vida, mas de muitas outras mais. E você escreve mais que a sua história. Você escreve a história da Copel e de tudo que dela faz parte. Já faz 60 anos e a cada dia que termina, a gente começa uma nova história.